tarde, pessoal! Bem-vindos ao canal do Marquito para mais um videozito. Pois é, pessoal, Butterflow, yo, got to know. E o que é que nós temos aqui? Nós fomos trocar a nossa panela fumarenta. A nossa ponteira, pessoal. Nossa ponteira que eu comprei para o Beamer. Então o Big Wheels comprou-me uma ponteira em carbones. Espetacular. Que eu não sei se vocês têm força para levar com este tubo. Eu agora vou começar a baixar a câmera, pessoal, e vocês vão ver o que é a verdadeira bujarda. Vamos lá, 3, 2, 1, BUF! Uma ponteirinha toda bonita em carbono, pessoal, vocês não estão a ver bem o peso desta cena. Pronto, isto tem 60 mm de curso, o escape, mas eu tive que fazer aqui umas pequenas alterações. Porquê? Porque acho que a ponteira veio com 69, pessoal. Portanto, eu tive que fazer aqui umas pequenas alterações. Como vocês podem ver, isto está aqui uma trabalheira de caraças, rebarbadoras, bocados de alumínio, cortei uma chapa, pessoal. E fiz uma curva por dentro para encher. Como vocês podem ver, é com atenção. Acho que dá para ver a curva lá dentro. Está para ver a curva. E temos aqui o nosso trabalhinho ali, M. Obrigadinho ao Big Wheels, pá. Isto, claro que isto não me deu aqui hora e meia de trabalho para isto ficar sólido. Mas pronto, essa é a vida, pessoal. E aí é só. Esta ponteira velha. Pá, é de um material assim meio duvidoso, pessoal, uma latinha assim, como vocês podem ver, o carro está a deitar um carbão de caraças, Jesus. Pronto, como vocês podem ver, eu identifiquei logo através da abraçadeira, que a abraçadeira aqui, não sei se vocês conseguem ver, está ali a dizer de 63 a 68, acho que a outra é de 66 a 72. Portanto, eu não tinha cá abraçadeira dessas, tive que utilizar a abraçadeira que lá estava. E pronto, pessoal. Essa é a vida do pobre. Tem que resolver com aquilo que tem. De qualquer maneira, deixo um grande abraço para vocês, pessoal. Espero que tenham muita saudinha. Hoje estou com um dia fixe, pá, ainda não tive dores. Estou impecável. Portanto, deixo tudo bom para vocês. Um grande abraço do Marquito. Peace. Fui. Pá.